O Divino está acompanhando uma operação do PROCON que interditou mais uma empresa daquelas suspeitas de aplicar o golpe do falso financiamento. Divino, bom dia para você. Bom dia, Oloares. Bom dia a todos que estão ligados na Record TV Goiás. Oloares, outro dia a gente trouxe aqui no Balanço Geral a informação de que começaram a sair as decisões dos processos contra empresas de assessoria financeira que estavam enganando os consumidores aqui em Goiânia. O PROCON Goiânia multou duas dessas empresas em mais de 200 mil reais. Agora, uma nova ofensiva contra esse tipo de empresa. O PROCON Goiás interditou uma empresa que estaria aplicando aí o golpe do falso financiamento. Daqui a pouquinho eu vou conversar com o Antonísio Teixeira, que é gerente de fiscalização do PROCON Goiás, que vai explicar para a gente como funcionava esse golpe e como as pessoas podem se prevenir para não cair nele, Oloares. Gente, aquela história, pelo amor de Deus, nós precisamos ser mais inteligentes que o bandido, né, ô Divino? É, gente, não existe, ninguém vai financiar casa, carro, qualquer coisa com seu nome sujo no SPC, Serasa, mesmo com o nome limpo já é complicado, agora imagine com o nome sujo. Então, cuidado, essas empresas estão assim, ó, ali no polo, naquele polo da Avenida Rio Verde, em Aparecida, cheio dessas empresas aí, a 24 de outubro em Campinas, no centro de Goiânia, tá cheio dessas empresas que fazem intermediação de financiamento. É puro golpe isso aí.